Todos os meus Robux acabaram e o que eu tenho agora é algumas flores que eu vou entregar aqui para minha namorada. Eu espero que ela goste bastante dessas flores, né? Deixa eu ver se ela está aqui. Ah, eu acho que ela vai estar aqui. Deixa eu falar com ela, né? Beleza. Ah, mas que é isso? Tá tudo bem? Ah, beleza. Parece que não tá tudo certo por aqui não, hein? Por que que tá desse jeito aqui a casa? É, isso é realmente muito assustador, hein? Eu não devia estar aqui. Devia? Eu acho que eu devia, porque eu estou aqui para falar com a minha namorada, mas isso tá um pouquinho estranho, né? Que é isso? Eu acho que ela descobriu que eu não tenho mais Robux, mas ela falou que gostava de mim. Nossa, eu preciso escapar daqui agora. Eu não tô entendendo o que que tá acontecendo aqui. Mas eu tenho que escapar dessa casa. Na verdade, eu acho que isso aqui é uma mansão, é. Calma, calma. Deixa eu ver o que que tem por aqui, hein? Nossa, eu não tô acreditando que isso está acontecendo aqui comigo. Eu acho que tá tudo certo por aqui. Deixa eu ver se eu encontro alguma saída, né? Preciso talvez estar encontrando realmente uma saída aqui para mim conseguir sair daqui. Acho que faz sentido, né? Eu preciso encontrar uma saída para sair daqui. Nossa, que é isso? Bom, tem uma chave. Calma, consigo pegar a chave? Consegui. Agora, eis a questão. Para que é essa chave? Será que tem alguma porta secreta? Vamos ver. Outra chave. Deixa eu coletar essa chave. Tem um baú do tesouro. Eu preciso encontrar três chaves para conseguir destrancar a sala. Em algum local tem uma outra chave. Eu não encontrei. Na verdade, eu não a vi. Deixa eu ver. Não. Realmente aqui embaixo não vai estar a chave. Beleza. Talvez em algum lugar nesse corredor. Eu não sei. Deixa eu procurar. Não, eu tenho que ir para esse outro lado. Vou fazer o seguinte. Vou encontrar a chave. Eu até perdi as flores que eu estava aqui, hein? Nossa. Olha. Sinceramente, eu não sei aonde tem a outra chave. Talvez aqui. Mas como é que eu não vi essa chave aqui? Tá de brincadeira, hein? Tá de brincadeira comigo. Calma. Tudo certo. A outra chave aqui. Pronto. Agora eu vou conseguir sair aqui. Beleza. Eu acho que tá tudo bem. Ou não. Tenho que escapar aqui ainda. Esse daqui deve ser o porão, realmente. Deixa eu tentar sair daqui. Sem nada acontecer comigo. Que é isso? Ah, tudo bem. Calma, tem alguma coisa ali. É, eu acho que eu vou ter que consertar. Talvez uma alavanca. Nossa, como é que eu não vi isso daqui? Eu só quero entender o que que tá acontecendo aqui, porque realmente eu não estou entendendo. É, eu acho que a minha namorada descobriu que eu não tenho mais Robux. Mas isso não faz sentido. Ou talvez faz. Agora ela sabe que eu não tenho mais Robux e não quer mais ficar comigo. Talvez seja isso. E agora ela tá me procurando aqui. Isso tá muito difícil de eu conseguir escapar. Na verdade não está não. Calma, muita calma que eu vou conseguir. Não, agora tá de brincadeira. O que que aconteceu aqui? Calma. Boa. Eu não posso querer ir muito rápido que não vai dar certo. Tenho que ir de boa para fazer o que realmente eu tenho que fazer, né? Conserte a alavanca. Preciso de poder. Ah, agora eu vou virar um super-herói, é. Calma. Deixa eu me localizar. Deixa eu ver o que que realmente eu tenho que fazer daqui. Eu não sei se eu consigo pular ali. Mas aparentemente é isso que eu tenho que fazer. Porque eu não tenho outra saída a não ser ir por ali. Calma. Agora. Boa. Agora foi. Deixa eu consertar isso daqui. E vai dar tudo certo. Eu vou conseguir sair daqui. Muita calma. Calma. Deixa eu ver algumas coisas. Beleza. Ah, aqui é pra mim. Calma. Quase pronto. Beleza. Agora eu consigo escapar daqui. Eu espero que aqui seja a saída. Porque é um elevador, ó. Elevador. Bora. Tchau. Nossa, consegui escapar. Ou não. Calma. Não, ainda não. Nossa, eu estou em algum local um pouquinho diferente. Deixa eu ver.
Não, ela me encontrou de novo. Não, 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 não. Corre, corre, corre. Não, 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 não. Tchau. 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 Preciso ir embora. Preciso encontrar o local certo para mim conseguir ir embora. Nossa, ela está vindo. Olha isso. O que que tá acontecendo? Deixa eu ver. Qual que é o local certo, né? Eu preciso encontrar o local certo, mas preciso saber aonde que é. Porque realmente eu não conheço isso daqui. Isso daqui vai me ajudar? Não, não consigo pegar. Não, estou em um beco sem saída. Mas eu tive uma saída. Então não é um beco sem saída. Aqui. Não. Isso daqui realmente é difícil porque eu não consigo ver muito bem. E não faço a mínima ideia de onde eu tenho que ir. Olha o que que está acontecendo ali. Calma. Ali não é. Talvez aqui. Não, não é aqui. Tive uma ideia. Para mim conseguir sair desse local mais rápido, eu vou ter que fazer isso daqui. E eu vou ir pro próximo local. Bora. Porque eu não tô conseguindo saber o que que eu tenho que fazer ali. Realmente eu não sei o local. Agora é que eu consigo escapar. Deixa eu só fazer isso daqui, ó. Calma, como é que. Ah, tudo bem. Acho que por enquanto vai ter que ficar desse jeito aqui mesmo. Deixa eu ver aqui. Talvez eu tenha algum objetivo para sair daqui. Deixa só eu ver aqui. É. É isso mesmo que eu tenho que fazer, o que eu tô fazendo. Boa. Tudo certo. Pronto. Nossa, eu acho que eu já tô quase conseguindo escapar aqui. Deixa eu só utilizar isso daqui. Por que que eu fui querer vir aqui agora? Poderia ter vindo aqui em outro momento, né? Mas já foi, já foi. Espero conseguir escapar daqui. Será que ela tá me observando em algum local? Eu não sei. Talvez essa daqui seja a porta da saída. Ou talvez não. Calma. Boa. Não, ela não vai aparecer aqui, né? Deixa eu ver. Isso não parece muito bom. Bem, aqui vamos nós. 3, 2, 1. Beleza. Nossa! Que local é esse? Alguma coisa vai acontecer aqui. Eu não sei o que que é, mas eu tenho que conseguir passar essa ponte. Boa, vamos ver. Com certeza a saída não é por aqui. É, a saída não é por ali. Por qual motivo eu fui ali então? É aqui, ó. Não posso chegar perto ali. Não! Isso realmente é difícil, hein? Mas eu tive uma ideia porque eu sou bem esperto. Aqui é o caminho exato. Caminho exato, falei! É, calma, tá tudo bem. Tá tudo bem. Consegui. Estou um pouco cansado, mas consegui. Eu tava dormindo ali agora. Mas beleza. Uma chave? Alguma coisa vai acontecer aqui, né? Pra eu precisar dessa chave. Na verdade, eu preciso encontrar cinco chaves. Bora. O mais rápido possível. Acho que depois disso daqui eu consigo sair dessa. Nem sei o que é isso daqui. Se é uma casa, ou se é uma mansão, ou se é um castelo. Preciso encontrar mais três chaves. Tem mais aqui. Não, mais uma na verdade agora. E sinceramente, eu já sei. Não! Eu já sei aonde está. Aqui, ó. Boa! Encontre cinco chaves. E ó, encontre cinco chaves no. Calma. É, encontre cinco chaves para arrumar a alavanca. Em seguida, puxa a alavanca. Eu pensei que eu ia ter que subir lá em cima de novo. Aí eu ia falar, não, tá de brincadeira. Vou ficar por aqui mesmo. Ó, consertando. Depois de consertar isso daqui, eu espero conseguir ir embora dessa casa aí. Sei lá. Só porque eu não tenho mais Robux. A minha namorada não quer mais falar comigo. Nossa, então ela só estava comigo porque eu tinha meus Robux. É. Fazer o quê, né? Consigo escapar desse local aqui? Eu preciso conseguir. Calma, deixa só eu ver.
Eu não sei o que é aquilo dali. Eis a questão, eu tenho que ir realmente por aqui ou não? Calma. Aqui é um local bom para esperar. Agora eu vou tentar sair correndo aqui, espero que funcione. De uma vez. Rápido. Nossa, olha isso, do nada. Aconteceu isso daqui, ó. Parece que tem uma tirolesa. Deixa eu ver. Nossa, muito bom. Eu tenho quase certeza que agora, realmente, eu consegui encontrar o que eu tanto procurava aqui. A saída. É. Agora eu posso conseguir sair daqui. Beleza, tudo bem. É, realmente aqui é a saída. Eu acho. Deixa eu ver. É, deve ser por aqui mesmo. Calma. Tenho que subir aqui. Pronto, vamos ver se eu vou conseguir. Beleza. Eu acho que agora eu estou bem mais perto. Como é que fala? De conseguir.